souls drift into deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing. Bom, gente, saímos agora da ultrassom. Deu tudo certo, o Pedro tá ótimo. Tamanho dele tá tudo certo, peso, mas ele tava com o rostinho, assim, com o cordão passando, assim, em cima, ele tava colado na placenta e ele tava dormindo. E o que a gente mexeu com esse menino pra gente conseguir, né, virar ele, pegar de perfil e tal, não teve muito jeito, gente. Ele tava assim, ó, na preguiça, cutucamos ele de tudo quanto é jeito, virei de um lado, virei do outro pra gente tentar pegar mais imagens do rostinho dele. Mas ele tava dormindo, não queria ser incomodado, então assim, fizemos o exame do jeitinho que ele deixou, mas o importante é que ele tá bem, a gente mediu, pesou, temos o percentil dele que também tá tudo certo, apesar de que a doutora falou que ainda tá muito cedo, né, pra gente fazer o percentil, saber o percentil dele, né, ainda tá cedo. Mas que tá tudo certo, então é isso que mais importa, nosso garotão tá com saúde, nosso Pedrinho tá vindo com toda a saúde do mundo, graças a Deus. E agora a gente tá indo lá no ateliê, lá Maricota, que é o ateliê da Mari. Foi ela que fez o vestido da Cecília o ano passado. E ficou incrível. Até hoje eu recebo mensagem na direct de pessoas me pedindo quem é que fez o vestido da Cecília de um ano. Isso porque vocês não viram o de 2 anos ainda. Então a gente tá indo lá agora buscar o vestido da Cecília de 2 aninhos. Porque nesse sábado a gente tem ensaio da Cecília de 2 anos. E ela vai usar o vestido da festa no ensaio. E a gente vai usar as fotos, né, no aniversário. E então é o vestido pro ensaio e pro aniversário. A Mari faz tudo sob medida, ela desenha o vestido assim antes, né, apresenta o croqui pra você ver se você quer alterar, é assim, ó, de um carinho e de um talento inigualável, gente. Ela foi assim um achado pra mim aqui em Porto Alegre o ano passado no aniversário da Cecília. Eu já tinha visto o trabalho dela no Instagram, eu não sabia que ela era de Porto Alegre. Eu já tinha salvo, né, no Instagram, assim, os vestidos que ela fazia. E aí, quando eu vi que ela era de Porto Alegre, eu falei, não, vai ter que ser a Mari, o trabalho dela é impecável. Então, a gente tá indo lá agora buscar o vestido, que tá pronto, pra daí fazer as fotos esse final de semana. Tô aqui com a Mari, essa Oi. Maravilhosa, que eu não posso dar spoiler do vestido, né, Mari? Mas olha só, tá aqui, vamos mostrar? Tá a coisa mais fofa. Lindo, né, Mari? O tema desse ano vai ser especial. Vai ser bem lindo, bem com bastante Foi detalhe. A Mari que fez o vestido da Cecília, tanto do ano passado, quanto desse ano, né? Aí eu falei pra ela, falei, não, Mari, não tem outra pessoa pra fazer o vestido dela. Não tem. E aí tá aqui, então, o vestido da princesa, tudo nos preparativos pra festa de 2 anos. É isso aí. Aí eu vou... Esse vídeo vai sair antes da festa, por isso que eu não posso mostrar o vestido ainda, não posso dar spoiler. Mas aí depois vocês seguem a Mari lá no Insta dela, que você também vai postar foto do vestido, também, né? Gostarei. Então tá bom. Obrigada, viu, Mari? Eu amei. Obrigada. Gente, de novo dentro do carro. É por isso que eu não gravo vlog em dia de semana, porque a nossa rotina é tão corrida no horário do almoço que eu não consigo gravar. E nem lembrei de gravar vlog, na verdade. O Bruno tá aqui trabalhando ainda, né, meu amor? Cecília tá aqui. Quem vai pra escola? Quem vai pra escola? Cecília? Ela tá aprendendo a falar o nome dela. Cecília! Tá aprendendo a gritar igual a mãe. Não, isso foi o pai que ensinou. Não. O Bruno começou. Eu não ensinei. Ensinava assim. Como é que grita? Ah! Ceci, como é que grita? Viu? Ela não aprendeu ainda. Zé, mentiroso. Cecília, acho que não tinha 1 ano. O Bruno falava, filha, olha como é que grita. Ah! Aí tava no berço assim, ela acordava e começava. Ah! Quem que ensinou? Eu não. Ah, não. Ah, querido. Como que é? Cecília! Como é que grita? Como é que grita, filha? Só dá certo com o papai. Então fala. Aí, ó.
Só que às vezes ela dá uns gritos bem alto. Se ela não gritar nesse... Não gritar não. Se ela não falar o nome dela nesse vídeo, eu vou colocar um take pra vocês da gente voltando da escola ontem. Que ela veio o caminho inteiro falando o nome dela. Exília! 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 Cecília! Não, só quando ela quer. Claro, né? A mãe começa a gravar, a mãe, a filha desmente. Óbvio, que dúvida. Cecília! Exia! Cecília! Exia! Exia! Cecília! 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 Como é que é teu nome? Claro que a mãe filma, a criança para de falar, né? Cecília! Cecília! Fala teu nome! Tá aqui você! Como é que é teu nome? Então fala teu nome! Ih, o rato comeu a língua, se não tem língua! Tem! Tem língua? Então quem tem língua fala o nome! Mãe! Mãe! Cecília! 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 Eu acho uma graça que aqui na escola da Cecília é Semana da Criança, então ela trouxe a motoca, né? E aí, ó, tem a vaga da Cecília com a foto dela e do Benjamin do lado, olha que amor! Aí aqui estão o estacionamento de motocas, gente, olha isso! Que coisa mais bonitinha. Gente, agora a minha rotina da tarde, desde que a Cecília começou na escola, é trabalhar aqui no escritório com o Bruno. Também é um dos motivos pelo qual eu não tenho gravado tantos vlogs, né? Porque de manhã minha rotina é muito corrida, de meio-dia nem se fala, não dá tempo nem de almoçar. Que daí almoço, eu tenho que me arrumar, arrumar a Cecília. Olha a unha da mãe. Nude, né? Não deu tempo de fazer. Então, tô aqui no escritório, trabalhando, fazendo algumas coisas pra ajudar o Bruno. E aí é por isso que eu não tenho gravado tanto vídeo, tanto vlog, porque é muito corrido, eu não tenho tempo durante a semana, né? A gente tá vendo várias questões da vida particular mesmo, da vida off. Então, tem bastante trabalho pra fazer, graças a Deus. O tempo que eu tô com a Cecília, às vezes eu tento ficar com ela, não fico gravando tanto, eu percebi isso também, nem assim, arquivo pessoal meu, eu já não faço tanto vídeo dela, né, não faço tanto vídeo, tanta foto, às vezes eu vou olhar meu rolo de câmera, tipo, na semana inteira eu, sei lá, tirei foto dela ou com ela, tipo, duas, três vezes só, sabe? Então, realmente, eu dei uma diminuída, assim, de ficar registrando tudo o tempo todo. Então também é ruim porque acaba que eu não tenho tanto arquivo, tanta coisa pra compartilhar, nem no Instagram, né, com vocês. Mas é a vida acontecendo, é isso. Vou deixar vocês acompanhando o meu trabalho aqui um pouquinho pra vocês verem. Mas as minhas tardes, então, geralmente elas são aqui no escritório mesmo. E tem que trabalhar, né? Tô ajudando o maridão na nossa empresa, então é pegar na labuta mesmo. Até que o Pedrinho deixe e a gente vai trabalhar um pouquinho. O barrigão tá aqui, eu uso essa calça alta que ela fica bem confortável, mas olha o tamanho dessa barriga já. E a minha cadeira que range. E é isso, gente, esqueci o óculos hoje, devia ter trazido óculos, esqueci meu óculos em casa, tô trabalhando na frente do computador sem óculos e eu preciso de óculos pra longe, né, então assim, eu tô cega. Mas tá bom, tô esperando atualizar aqui e a gente vai trabalhar. Girl, you should wear a name tag. Nivicious presenting. Girl, you should wear a name tag. Yeah. Whoa. Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. Oi, vida! Oi, princesa! Quem
gente voltou da escola comendo maçã. Todo dia tem que trazer uma maçã pra ela. Esses dias eu esqueci, fez um escândalo da mandioca porque eu não trouxe a bendita da maçã, né, filha? De que eu como maçã todo dia. Todo dia tem que trazer minha maçã. É? O quê? Tamo indo pra casa. Tamo indo pra casa. Vamos ver a mana e o mano? É, amor. Hora de mercado com a Pituca, que ama sentar no carrinho. Né, Pituca? Vai durar quanto? 2 minutos? Daqui a pouco ela já vai querer sair. Aí a mãe que lute, né? Carregar a criança e o carrinho. E essa farra dos dois aqui, ó. Quem será que ensina essa farra toda? Mão pra baixo. Ai, morro de medo do pescocinho dela. E... ela só quer saber de farra. Hein, amor? Aí, ó. Isso! É só um impulso agora. Vai, pai, mais fácil com você empurrando. Abaixa. Abaixa. Cara dela? Sobrou pro papai. Sobrou pro... Meu Deus do céu, socorro. Socorro, Deus! De novo, papai. Meu Deus do céu, não tem mais idade. Mas não consegue dali? De novo. E um, e dois, e... Ela tenta. Amada. Depois do banho, princesa tá pronta pra dormir. Né, amor? Cheia de naninha, de dedeira. Dá tchau pra mãe. Tchau. Até amanhã, minha vida. Eu te amo, tá bom? Eu te amo. O arzinho dela já tá ligado. Boa noite!